Boa noite, sejam bem-vindas e bem-vindos a mais esta conferência, este AgroMeeting. Hoje é conferencista o engenheiro Rui Maia de Sousa, que nos vem falar sobre a cultura da macieira. O AgroMeeting é uma organização da Espaço Visual com o apoio mídia da Voz do Campo. A Espaço Visual promove este tipo de eventos porque tem como objetivo melhorar a massa crítica na agricultura e no mundo rural, trazendo conferencistas com elevada qualidade, que têm conhecimento, competências e experiência e que aceitam o desafio de os transmitir. A Espaço Visual é uma entidade que faz consultoria desde 1993, portanto, no dia 25 deste mês de março. Celebra o seu 28º aniversário e, portanto, o seu core business é a consultoria, os projetos, as candidaturas, os licenciamentos. Mais recentemente, optou também por fazer contabilidades, quer para as finanças, quer contabilidades de gestão, em que acompanha umas centenas de clientes ao longo todo o território nacional. E ainda uma aposta no passado próximo, tanto é o Departamento de Formação Profissional, onde acreditamos que melhorando as competências dos empresários, dos chefes de exploração, dos operadores especializados e dos operadores de terreno, portanto, melhorando as competências profissionais com os resultados e o sucesso que virá por aí. Portanto, é no fundo serviços 360 graus, ou seja, tudo que um empresário agrícola ou um player do mundo rural necessita, Espaço Visual dá resposta dentro da agricultura, do agroalimentar e do turismo. Hoje temos um AgroMeeting sobre a cultura da macieira. É conferencista o engenheiro Rui Maia de Sousa, tem 34 anos de experiência profissional na área da fruticultura. E é atualmente coordenador técnico-científico do Polo de Atividades do INIAV em Alcobaça. Eu diria que temos um dos maiores técnicos, portanto, esta é a minha opinião, só me vincula a mim. Portanto, hoje que estamos em experiência de um dos maiores e um dos melhores técnicos nacionais em fruticultura, tal como é tradição da estação de Alcobaça, como foram Vieira Natividade, Tomás Ferreira, e portanto, e acho que agora que o engenheiro Rui Meia de Sousa também cumpre este desiderato. Quero agradecer publicamente ao engenheiro Rui Meia de Sousa por ter aceitado o nosso convite. É um enorme gosto tê-lo aqui, é um colega que muito respeito pela sua competência profissional e pelo seu saber. Portanto, é com um enorme gosto que o iremos ouvir. Muito obrigado, tenho a palavra. Boa noite a todos. Obrigado, José Martins, pelo convite. Obrigado pelas simpáticas palavras. Espero corresponder àquilo que às expectativas de quem nos está a ouvir. Vamos falar de uma cultura que é antiga, que está a ser feita em moldes modernos. Portanto, eu vou tentar compartilhar uma apresentação que tenho. Ver se isto corre bem. Julgo que já está visível. Já estamos a ver, está visível, sim. Pronto. Como estava a dizer, falar de macieiras não é fácil porque pronto, não sabemos para que estamos a falar e, portanto, temos de começar sempre pela base, pelo mais simples. É evidente para colegas, se calhar, que nos estão a ouvir, não é novidade nenhuma aquilo que queremos falar. Iremos abordar a cultura não de uma forma sistemática, portanto, passando por todas as fases. Iremos abordá-las aquelas que considero as mais importantes para esta altura do ano e iremos falar dos assuntos que a experiência nos vai ensinando, coisas que não estão disponíveis na internet. Felizmente, atualmente temos a informação disponível, mas há aquela que é a experiência que cada um tem, que não está disponível e, portanto, essa é aquilo que eu vou tentar passar dentro do pouco que sei, mas não é com base nos livros, é com base naquilo que vamos fazendo ao longo dos anos e, portanto, iremos começar por
Por implantação do pomar. Portanto, nós temos de entender que um pomar de Macieiras ou de outra fruteira qualquer não é mais do que uma fábrica de um dos nossos operários, são as árvores, em que todas deveriam produzir o mesmo, com qualidade, e portanto, para que as condições sejam boas para que a planta possa produzir, a implantação do pomar é fundamental. Nós, quando fazemos um investimento num pomar, é um investimento para durar, no mínimo, no caso das maçãs, 20 ou 25 anos, e portanto, aquilo que nós fizermos mal na implantação do pomar, dificilmente vamos corrigir. Portanto, nós podemos mudar a rega, nós podemos mudar a estratégia dos tratamentos. Agora, mudar as árvores não é fácil porque ou as arrancamos ou se as arranhas enxertamos, estamos sempre a retardar o investimento ou a recuperação do investimento que nós fizemos. E por isso, há coisas que nós temos de começar, que são, para mim, são regras. E que temos de estar convencidos, porque nós do bicho homem, tem a mania que consegue fazer tudo em todo lado. É evidente que consegue-se, só que por vezes não é economicamente viável e por vezes estamos a estragar mais do que a construir, porque nós temos de nos lembrar que o solo, que é um é um bem que nós herdamos e que temos de deixar para as nossas gerações vindouras, nós temos de preservar. E aquilo que nós estamos a ver atualmente, na instalação de alguns pomares, não só de macieiras, mas também, nós degradamos, nós destruímos todo o solo que se construiu ao longo de milhares de anos, com preparações que não são as adequadas. É evidente que cada um, com o dinheiro que tem, faz aquilo que quer, agora é a nossa função como técnicos alertar para algumas coisas que não devem ser feitas. E, portanto, nós não podemos produzir aquilo que queremos. E como queremos, mas sim aquilo para que temos condições. Nós não podemos esquecer que vamos implantar uma planta num sítio em que ela não se pode deslocar para outro sítio. E, portanto, nós temos de dar todas as condições para que ela se possa desenvolver e possa maximizar o seu rendimento e, portanto, que possa produzir frutos de qualidade. E, portanto, eu posso gostar muito de qualquer fruto, mas se quiser produzir esse fruto, eu posso não ter condições para isso. Ou posso fazê-lo artificialmente, só que não é economicamente viável, como estava a dizer. Outra das questões que temos de ter em atenção é as necessidades das plantas. Nós temos de, antes de plantar um pomar, isto já aprendi, como ainda há pouco o José Martins estava a falar, com o engenheiro Tomás Ferreira, quem tem aprendido muito, que foi o meu orientador de estágio, quem me transmitiu grande parte dos conhecimentos que tenho, mas que também já vinha, felizmente ou infelizmente, gosto muito de ler os livros de natividade e que também não se fazia pomar nenhum sem saber se a parcela tinha ou não aptidão para aquilo que queríamos fazer. E, portanto, a aptidão da parcela é fundamental, a aptidão do solo, e a aptidão do solo, nós não é olhar para o terreno que conseguimos saber se ele tem aptidão ou se não tem aptidão. Portanto, temos de abrir perfis, nós vamos falar um bocadinho mais à frente, não muito. Para ver se consigo, não consigo respeitar os 15, 20 minutos, mas talvez 25 minutos, e se, pronto, se começar a ver que estou a ser chato, nós vamos abreviando e, portanto, iremos vendo como é que as coisas vão correndo. Outra questão é o clima. Nós, para fazer um pomar, temos de ver o perfil, como estava a dizer, e temos de fazer a aptidão do clima. A aptidão do clima não é feita com, dizemos assim, estão as alterações climáticas, portanto, isto está tudo a mudar. Nós, para fazermos, sabermos se num determinado sítio podemos ou não fazer um pomar, devemos de utilizar as normais climáticas, portanto, são dados de 30 anos, em que o clima está a mudar, mas não é de um momento para o outro. Portanto, eu, felizmente ou infelizmente, ainda há 2 anos ou 3 anos, fiz a floração da Pereira Grossa durante 30 anos, ou durante, sim, durante 32 anos, e que fomos vendo as horas de frio, a precipitação e quando é que ocorreu a floração. E antes com pouco frio sempre existiram, antes com muito frio também sempre existiram. E, portanto, esta questão, o que nós não temos em termos de clima, ou que nós não tínhamos no passado, eram estes eventos rápidos, portanto, chover muito de repente, ver 2 ou 3 dias muito quentes, ou ver 2 ou 3 dias muito frios, porque o clima esse mantém-se. Agora, estes eventos extremos é que aí sim, aí é que as coisas mudaram. Mas pronto, não vamos divagar. Portanto, a aptidão do clima é fundamental. Sabermos se o clima onde nós temos a nossa parcela tem ou não condições para poder fazer a espécie que nós queremos. E depois, como é evidente, temos de saber a exigência da espécie ou a exigência da cultivar. Portanto, dentro da espécie macieira, temos de saber se algumas cultivares podem ou não
ser produzidas na parcela onde nós queremos fazer o nosso pomar. E é evidente, e para que fique claro, é a minha opinião, portanto vale o que vale, nós não podemos fazer fruticultura se não tivermos água. E portanto, eu costumo dizer que ninguém gosta de trabalhar com sede, e portanto nós temos de pensar na planta como é um ser vivo, e portanto se ele tiver em sofrimento é evidente que ele nunca vai ser tão produtivo do que se tiver boas condições para poder fazer a fotossíntese, para poder produzir frutos e para que esses frutos tenham qualidade. E portanto a água é um bem essencial na fruticultura. Não sei se estamos no caminho certo, porque cada vez estamos a fazer pomares com passos mais intensivos, que são mais exigentes em água. A água é um bem escasso, é um bem limitado em termos de futuro, e portanto agora ele é fundamental. Agora nós não podemos dizer que não temos água quando agora durante o inverno temos dias inteiros os rios a correr para o mar e não utilizamos essa água antes dela se ir embora. Outra questão que é extremamente importante, e muito rapidamente, para não amassar quem nos está a ouvir, nós temos de, para saber se um terreno tem ou não aptidão para fazer uma cultura, neste caso macieiras, temos de conseguir abrir um perfil, portanto um buraco, no mínimo com 1 metro de profundidade. Se não conseguirmos abrir um buraco com 1 metro de profundidade, então não façam fruticultura, porque não têm condições para fazer. Não vão fazer os camalhões, não vão amontoar a terra, destruir tudo aquilo que está à superfície e juntar no monte para plantar as árvores depois no cimo desse monte, neste caso no camalhão, em que depois o que vamos ter é gastar mais água, porque a planta está elevada do solo e portanto evapora mais, vai aquecer mais o solo porque ele está mais exposto, portanto há uma série de inconvenientes. A única vantagem que tem é podermos fazer o pomar de outra forma não poderíamos fazer. Agora a questão é se queremos ter as plantas em vasos, ou se queremos ter as plantas em que não tenham limite para poder crescer as suas grilhas, porque estar a pôr uma planta em camalhão, das duas uma, ou é porque o terreno tem má drenagem, ou porque a superfície, porque a camada arável é muito fina. E, portanto, por princípio, se não temos 1 metro de profundidade, não podemos fazer pomar. E depois, quando abrimos estas covas de observação, temos de ver a coloração do nosso solo. Portanto, estão aqui duas setas. A primeira, que está mais acima, é a camada até onde vem a água, portanto, que é a camada que está mais clara. O que está para baixo é uma camada mais escura, quer dizer que durante o inverno essa camada está com água e, portanto, não vai havendo oxidação e, portanto, o terreno fica mais escurecido. E na segunda seta, mais abaixo, não sei se consegue ver, nós temos água. Portanto, água quer dizer que se esta água tiver a 50 ou 60 centímetros de profundidade, vai nos causar problemas. Se esta água tiver clara, se temos o perfil aberto durante 3 ou 4 dias e a água se mantém clara, é sinal que ela está a correr, portanto, não nos vai criar grande problema, está a oxidar, e, portanto, tem oxigênio. Se a água começa a ficar turva, é sinal que ela não está a correr e, portanto, temos de fazer drenagem, temos de retirar essa água, temos de arranjar uma forma de drenar o nosso solo, porque isto ninguém gosta de estar com os pés no molho e as macieiras ainda muito menos. Então, há algumas cultivares, como das vermelhas, por exemplo, em que temos mais problemas sanitários, as plantas morrem mais facilmente. Estas covas, portanto, isto para ver a drenagem, ajudam-nos também a tomar a decisão qual é a mobilização do solo que nós vamos fazer, se vamos fazer uma cripagem cruzada, se vamos fazer uma lavoura superficial, se vamos fazer uma lavoura profunda, saber se temos o imperme mais abaixo ou mais acima, se obriga a ter de se fazer essa tal drenagem que estava a falar, e dá também para depois fazermos a questão das análises de solo que temos de fazer. Portanto, nós nunca devemos plantar um pomar sem primeiro saber o que é que está no nosso solo. Portanto, qual é o pH que ele tem, qual é o fósforo que ele tem, qual é a matéria orgânica que tem, qual é o potássio que tem, para tentarmos corrigir antes de lá termos o nosso pomar. E, portanto, isto assim de uma forma muito resumida, para não nos irmos alongando, que o tempo passa a correr, é fundamental, antes de fazer um pomar, saber o que é que lá está por baixo. O terreno pode ser muito direitinho, pode ser uma vista muito bonita. Agora, as plantas precisam de crescer, precisam de ter um suporte, porque o solo não é mais do que o suporte para a planta se poder manter de pé, e não pode ter um suporte em que a planta depois não tem oxigênio nas raízes. Nós temos de nos lembrar que as plantas têm raízes, que essas raízes também respiram, precisam de oxigênio. E, portanto, quando nós dizemos que morrem por asfixia radicular, a asfixia é porque falta oxigênio, porque o espaço que estava ocupado pelo ar no solo fica ocupado pela água e, portanto, deixa de haver oxigênio. Em termos de porta-enxertos, e começando pela
indo acompanhando, portanto, a implantação do nosso pomar, vimos se o terreno tem ou não aptidão, vimos se o clima tem ou não aptidão, temos de escolher o porta-enxerto. Nós, quando fazemos um pomar, devemos de planear pelo menos com 2 anos de antecedência. Nós temos de fazer culturas de limpeza, temos de encomendar as plantas, temos de escolher a porta-enxerto, escolher a variedade em função das condições que nós temos. Nós não podemos continuar a plantar pomares em que, em outubro, lembramos que queremos plantar o pomar no janeiro seguinte ou no fevereiro seguinte e vamos ao mercado ver o que é que está disponível para nós plantarmos. Isto não vamos a lado nenhum. Nós temos de saber aquilo que queremos e vamos comprar aquilo que queremos e não aquilo que o viverista tem disponível. Dentro dos porta-enxertos, há vários. Não vamos estar aqui a esmiuçar cada um deles, porque isso, quem tiver interesse, consegue na internet tirar todas as características destes porta-enxertos. Portanto, nós em geral utilizamos o M9, que é o menos vigoroso, e dentro do M9 há uma série deles, o Panjan 2, o Panjan 1, o M9 MLA, o NKBT-337, portanto, são porta-enxertos de vigor, de fraco vigor, em que tem de ter sempre um tutor, portanto, tem de ter sempre um suporte para eles poderem encostar, porque não se conseguem ter de pé sozinhos se não tiverem onde se encostar. Portanto, tem alguma sensibilidade ao Níger, tem alguns problemas, portanto não vamos perder tempo com isso. Tínhamos o MM106, que para mim era dos melhores porta-enxertos, só que, pronto, enquanto tínhamos terrenos virgens para a fruticultura, não tínhamos problemas de doenças radiculares. A partir do momento que começamos a fazer plantações, começamos a ter problemas de doenças que vão ficando do pomar anterior, e portanto este porta-enxerto de 106, que é um porta-enxerto de vigor médio, tem problemas de fitófita, porque na zona do colo as plantas começam a secar, e portanto em terrenos que não estejam bem sanitariamente é um insucesso. De vigor idêntico temos o M7, este M7 tem a característica de não ser sensível à fitóptera, mas tem outro inconveniente, que é emitir polas, portanto, emitir rebentos de raiz, e portanto que é mais um problema que nós temos depois quando queremos aplicar os herbicidas e temos de andar a pôr herbicidas secantes para secar estas coisas, e portanto criam-nos alguns problemas. Mas pronto, as características do porta-enxertos, é evidente, depois pode, quem estiver interessado pode-se ver, ou depois, se quiser, podemos falar em particular. Há agora uma série nova de Geneve, portanto, que são os porta-enxertos que são indicados para replantações, que são indicados porque são tolerantes ao fogo bacteriano, porque têm várias características, portanto não temos muita experiência deles. São porta-enxertos americanos, não sabemos ainda o comportamento, ainda há pouca experiência. E como disse logo no princípio, eu não gosto de arriscar muito, portanto gosto de dar os passos mais ou menos pequenos, certos, e não havendo experiência, quando estamos a fazer um investimento para 20 ou 25 anos, é um pouco arriscado estarmos a fazer com aquilo que não sabemos. É evidente que isso compete ao Estado, e eu sou funcionário público, fazer essa experimentação. Agora, é preciso tempo para fazer essa experimentação, é preciso tempo para termos conhecimento, e na fruticultura precisamos de, no mínimo, 5 ou 6 anos para termos algumas certezas, e portanto, nesta questão dos porta-enxertos, é ainda um pouco cedo para estar a dizer vamos fazer isto, vamos fazer aquilo, sabemos aquilo que vamos fazendo, e é evidente, temos de ter presente que os porta-enxertos anandicantes, e voltando ainda ao M9, são porta-enxertos em que nós temos de lidar tudo à boca, ou seja, tem um sistema radicular pouco possante, em que tem de ter a água disponível, tem de ter os fertilizantes disponíveis, tudo ali pertinho, porque são muito mais exigentes. E nós não nos podemos esquecer que os nossos solos estão pobres em matéria orgânica. Nós vamos para a Itália, para a zona de Bolzano, nós temos solos que têm 5% e 6% de matéria orgânica. Nós cá, quando temos 1,5% de matéria orgânica, estamos todos satisfeitos, e portanto nós temos pomares de macieiras que são feitos em terrenos de granito, portanto aquilo não é mais que uma areia grosseira, e que estes porta-enxertos sofrem um bocadinho. Portanto, temos de ter alguma atenção na escolha do porta-enxerto, e portanto vamos avançando, depois podemos trocar impressões mais à frente, se assim o entenderem. O que é muito importante para mim, e vê-se mal esta fotografia, é quando nós fazemos uma plantação, nós temos áreas que ficam, em que a zona de enxertia fica 10 centímetros, ou fica enterrada, como nesta fotografia que apareceu agora, que tem ali um pionês, em que temos a zona de enxertia que fica metida dentro da terra. Isto é de uma experiência, de um ensaio que nós temos. Temos outra em que a zona de enxertia, portanto, começa-se já a ouvir ali aquela parte mais saliente, está ao nível do solo.
e temos outras que estão 10 centímetros acima do solo e temos outras que estão 20 centímetros acima do solo. O que nós vemos num pomar, se nós formos em um pomar, grande parte dos que temos por aí, não há nenhum que tenha a zona da enxertia toda certinha, ou seja, a enxertia toda ou 10 centímetros acima do solo ou 20 centímetros acima do solo, porque isto tem efeito no vigor, isto é um erro na plantação que devemos evitar. O que é que isto nos faz? Faz que num ensaio que, por exemplo, nós temos, ao que alguns conhecem ali no nosso campo experimental da Quinta Nova, o 1 que nós temos aqui é a zona da enxertia que está acima do solo 20 centímetros e o 2 corresponde à zona da enxertia que está enterrada no solo 10 centímetros. Se nós olharmos para o vigor das árvores, portanto, o 2, as árvores estão muito mais altas, têm menos fruta, os ramos estão mais a apontar para o céu. Enquanto se olharmos para o 1, portanto, que é a zona de enxertia 20 centímetros acima do solo, e portanto estamos a falar do M9, neste caso da variedade Galaxy, nós vemos que tem mais fruta, que os ramos estão voltados para baixo, quer dizer que têm produzido, o vigor é menor, é mais fácil de controlar, em termos de pragas, em termos de doença, é tudo mais fácil. E isto, a única diferença é a altura a que ficou a zona de enxertia. Portanto, é uma coisa tão fácil e que nós não ligamos. E porquê? Porque cada vez temos menos pessoal para andar a plantar os pomares. Os pomares são plantados à máquina, mas a máquina não consegue pôr as árvores todas à mesma altura. E, portanto, é necessário haver alguém que vá acompanhando e que, em algumas, tende a entregar um bocadinho a macieira, noutras, tende a subir um bocadinho para que a zona da enxertia fique toda certa. O ideal é quando nós vamos à Itália ver os pomares, nós olhamos para este pomar, por exemplo, que está aqui em M9, vemos que a zona da enxertia está toda à mesma altura. As árvores estão todas certinhas, estão todas iguais, porque a zona da enxertia não está nem mais baixa nem mais alta. Quanto mais alta tiver a zona de enxertia, mais fracas as plantas são, menos vigor elas têm. Produzem mais, mas fica com menos grama, tem menos superfície de produção. Quanto mais baixa está a zona de enxertia, mais vigorosa é a planta e, portanto, menos fruta vai dar e a fruta que dá é pior de qualidade. E é uma questão importante também, que é. Bem, já passou tanto tempo. E, portanto, que é. Se nós, quando enxertamos uma planta, é porque queremos ter o efeito dessa enxertia. E quando enxertamos é que a planta produz frutos de maior calibre, que seja mais entre mais rapidamente em produção, que os frutos tenham mais qualidade, que seja mais regular a produzir. E no caso da enxertia ficar mais alta ou mais baixa, se ficar mais baixa, portanto as plantas vão afrancar, todos esses benefícios que temos com a enxertia vão-se perdendo. É evidente que em termos de cultivares, vamos falar por grupos. Temos o grupo das galas, portanto, já que escolhemos o porta-enxerto, agora vamos para as cultivares. Temos o grupo das galas, dentro das galas temos as riscadas e temos as manchadas. O consumidor, o que quer são as listadas, portanto, as que são riscadas, que é o caso da Burkfield, como esta que vimos aqui embaixo. As manchadas, portanto, é a cor que é uniforme. Também são diferentes em termos de polpa e, portanto, aí depende do mercado para onde se quer produzir. Agora, o consumidor, para aquilo que julgue saber, o que pretende são frutos listados, tanto frutos que são rascados, frutos em que se consiga ver as estrias do fruto. E como é evidente, há zonas de Portugal onde nós não os conseguimos saber, nós não os conseguimos fazer, porque para ter os frutos vermelhos com qualidade, nós precisamos ter alternância de temperaturas entre o dia e a noite, principalmente próximo da colheita. Portanto, precisamos ter a diferença muito grande ou fazer com que a temperatura baixe durante a noite através de pulverizações. Mas, seguindo, temos o grupo das Golden, portanto, que se quisermos sem crepa, teremos de ir para as Bell Golden, para a Grandes, para a Smooth, depende do mercado que se quiser. A crepa não é é genético, portanto, a crepa, perceba o que é, devido à sensibilidade genética da variedade ou devido à agressividade de alguns produtos que nós aplicamos, a epiderme estala e depois vai cicatrizar. Essa cicatriz não é mais do que aquela cor castanhada que o fruto tem e que impede o desenvolvimento do fruto e que, no caso das rainetas, acabam por estalar mesmo nessa zona. Depois o grupo das Fuji, há várias, Forbax, Ruby Fuji, há Asteca, portanto é a mesma coisa das galas, portanto podem ser listadas ou podem ser manchadas. Depois o grupo das vermelhas, que tem descido muito devido à sensibilidade que ela tem, principalmente aos arenissos, a sensibilidade ao cancro, há uma série de inconvenientes que esta variedade tem, o farinar facilmente. O grupo das Jonagold, o grupo das Granny Smith, portanto aquelas das maçãs vermelhas.
os grupos das regionais, que eu continuo a dizer as regionais, em algumas têm interesse para a cultura e que devíamos aproveitar, porque nós não podemos querer produzir para competir com os nossos vizinhos da Europa. Nós temos condições para produzir frutos diferentes. E frutos diferentes não é produzir o mesmo que eles produzem, não é pela quantidade, é pela qualidade. Nós temos mais sol que eles têm. Nós temos mais, o sol vai nos dar qualidade aos frutos. Mas pronto, vamos avançando, que estou a ver aqui o relógio que não para. E depois temos ainda as variedades de clube, portanto, que não são para todos fazer, portanto, quem as quiser fazer, tipo da Pink Lady, tendo tipo da moda, e portanto são, têm de se inscrever, têm de pagar, para que poder produzir estas variedades. Uma questão importante e que nós não ligamos é aquilo que não pagamos, que é a questão da luz. A luz é, para mim, é o fator de produção mais importante num pomar e que nós, por vezes, não damos o devido valor. E quando nós dizemos, vamos, todos queremos ser modernos, todos nós queremos intensificar, queremos inovar. Inovar não é fazer coisas diferentes que nos ajudem a ganhar mais dinheiro, não é gastar mais dinheiro. Portanto, intensificar não é plantar mais árvores por hectare. Intensificar é tirar mais rendimento para o espaço de terreno que nós temos. Esse é que é que vamos intensificando, utilizando melhor os fatores de produção que nós temos. O intensificar deve permitir que as árvores revelem todo o seu potencial produtivo. Portanto, eu não posso estar a expor as plantas muito juntas quando elas depois não conseguem crescer ou por outra. Vão crescendo à procura da luz, porque há uma competição entre as árvores para ver quem é que consegue estar mais perto do sol. Quanto mais apertadas elas estão, mais vão subindo e, portanto, mais vão dificultando a vida em termos de tratamentos, em termos de produção, em termos de colheita. Não podemos ter fatores limitantes nem condicionantes, e portanto a luz não pode ser condicionante, assim como a drenagem do solo não pode ser condicionante, assim como os impermeables não podem ser condicionantes. O ter compassos muito apertado, nós já vamos ver mais à frente, por causa das orientações da linha. As copas devem ser estreitas, com gramas finos e flexíveis. Isto é extremamente importante. Cada vez vamos tendo menos gente, ou menos pessoas, para menos mão de obra para andar nos pomares. Nós temos de ter, no futuro, vamos ter robôs que nos vão apanhar a fruta. E para isso as árvores não podem ser muito espessas. Se queremos compassos apertados, as copas têm de ser estreitas para que a luz possa penetrar em toda a árvore, possa atravessar a árvore de um lado ao outro, para que nada fique na sombra. Nós temos de ter consciência que se houver zonas que têm falta de luz numa árvore, portanto, se tiver mais de 50% de luz, há um desenvolvimento satisfatório no tamanho dos frutos. Se tivermos menos de 50% da luz, temos o desenvolvimento já não é satisfatório, mesmo que coisa que tem a ver com a coloração. Portanto, precisamos de luz, assim como o desenvolvimento de verdascas. Portanto, se tivermos mais luz, nós temos as coisas mais favorecidas. Temos também de ter presente que a luz também vai, a luz que as plantas interceptam, portanto, como todos sabemos, as plantas recebem a luz nas folhas e nos frutos, alguma dela vai para o chão e é refletida e volta a ser novamente aproveitada pelas plantas. Agora, esta questão da intensificação é uma questão extremamente importante. Eu não concordo que se continue a plantar árvores que vêm, no caso as macieiras, com gramificações, portanto, árvores gramificadas, ainda bem que vêm já feitas, porque alguns não as conseguem fazer depois. Se for vareta simples, é difícil de fazer a planta em algumas condições. Agora, se vêm com antecipadas, com 60 centímetros, cada planta tem 60 centímetros para cada lado e estamos a plantar as árvores a 1 metro. Quer dizer que 20 centímetros os ramos já ficam metidos uns nos outros. E temos de ter presente que todas as folhas que não captam luz são folhas improdutivas, todos os frutos não têm luz, são frutos que têm menos qualidade. E, portanto, isto é nas peras, portanto, neste caso é com a Barlette, em que nós, à medida que vamos aumentando o número de plantas, nós vamos tendo uma maior interseção das luzes. Agora, também temos de ter presente que nós vamos aumentando a densidade das plantas, e neste caso é em maçãs, e acima das 2.500, 3.000 árvores, o rendimento começa a diminuir. Portanto, isto são ensaios feitos nos Estados Unidos, em que dizem que ao fim de 20 anos o aumento da densidade vai aumentando até, o aumento da produção vai aumentando até às 2.500, 3.000 plantas, mas daí para a frente começa a decrescer. E, portanto, nós estamos a assistir a pomares em que querem plantar 3.000 plantas, querem plantar mais do que isso. É evidente que para os viveristas é bom, para quem produz é mau. E desculpem-me aqueles que se estou a ofender alguém, não é esse o objetivo. Portanto, o que estamos aqui é para falar das coisas de uma forma clara e transparente. Cada um convidaram-me para expor as minhas ideias, é isso que estou a fazer. E, portanto, depois há o espaço de debate para quem não concordar se poder manifestar.
E, portanto, temos aqui o exemplo com três sistemas: plantas ramificadas com quadro arames, plantas com suporte e plantas com ramificadas baratas com quatro arames. E se formos ver em termos de produção, são aquelas que produziram mais ao longo do tempo. Mas isto é só para ficarem a pensar, porque são trabalhos publicados pelo professor Robson dos Estados Unidos, da Universidade de Davis, e, portanto, que são públicos, portanto, para alguns não estou a dizer nada de mais. Em relação aos compassos, e de uma forma muito, muito rápida, que já vi que isto não é fácil, nós nunca devemos ter um compasso. Não temos limitações de tempo, portanto... Sim, mas tinha-me falado entre 15 e 20 minutos, mas já vai em meia hora, portanto ainda vou levar se calhar mais 10 minutos. Quando a matéria e a experiência é interessante e... Epá, mas não quero adormecer ninguém com esta cantiga. Agora estamos à vontade, aqui okay. somos nós que marcamos as regras, portanto não há problema. Ok. Então nós temos de ter presente, quando estamos a terminar um compasso, o compasso é que vamos plantar as árvores, a densidade do nosso pomar, temos de ter sempre presente qual é a altura que as árvores vão ter. E a altura das árvores também tem a ver com o investimento que eu quero fazer. Se eu vou fazer um pomar onde vou investir numa plataforma de colheita, eu tenho de subir em altura para poder aproveitar a plataforma de colheita. Agora, se subo em altura, eu tenho de alargar a entrelinha. Nós temos de ter presente que a entrelinha, portanto, a altura das árvores nunca deve ser maior do que a entrelinha. Portanto, sempre um compasso, se temos 3 metros na entrelinha, o máximo que da altura das árvores devia de ser 3 metros. Se temos 4 metros de altura, a entrelinha tem de ter 4 metros. Isso é fácil de explicar porque é que tem de ser assim. E quer que concordem, quer não concordem. É que eu não posso permitir que a parte mais alta da árvore, de uma linha, esteja a sobrar a parte mais baixa da árvore ao lado. Nós temos de ter presente que onde as árvores produzem fruta mais barata é até onde nós conseguimos chegar com a nossa mão. Portanto, é até aos 2 metros, 2 metros e 20 de altura. Daí para cima, nós já precisamos de plataformas, já precisamos de escadotes, já precisamos de tratores mais potentes para conseguir pulverizar, já há uma série de coisas. E por isso é que nós temos de tentar que a árvore produza o mais baixo possível. Não podemos ter que irmos abaixo do meio metro, porque precisamos aplicar o herbicida ou de cortar a erva. Mas podemos ter a partir dos 50 centímetros. Agora, o que não podemos é fazer que, ao fim de 7 ou 8 anos, a zona de mais barata, a zona onde a árvore produz fruta mais barata, deixou de produzir porque não recebeu luz para diferenciar as flores. Nós temos de ter presente, para que haja diferenciação floral, que em geral ocorre 30 a 35 dias após a plena floração, ou seja, as flores que nós vamos ter agora em abril foram diferenciadas ano passado, em finais de maio, princípios de junho, foram formadas nessa altura. Se as árvores estão muito altas, estão a fazer sombra, não há luz, não há diferenciação de flores, não temos produção. E, portanto, nós podemos ganhar nos primeiros anos se temos mais produção. Agora, o investimento que nós fazemos é para 20, 25 anos. E é isso que nós temos para isso que temos de trabalhar. É evidente que alguns estão a pensar assim, pois, mas eu não quero o pomar para 20, 25 anos, porque a evolução das variedades está a ser tão grande que eu, ao fim de 10 anos, quero arrancar este pomar e quero fazer outro. E o que digo é que eu tenho de produzir bem, eu tenho de maximizar o investimento que fiz, eu tenho de produzir fruta com qualidade. E para produzir fruta com qualidade eu preciso ter luz. E, portanto, mesmo que as variedades vão modificando, vão se alterando, a Brookfield já tem uma série de anos, que é uma variedade gala. Agora, têm surgido vários clones. Mas se eu tivesse plantar hoje um pomar, eu continuava a plantar a Brookfield. Agora, ela não pode ser, é com passos muito apertados, onde tenha falta de luz e tem de se trabalhar em condições para não perder equilíbrio. Portanto, nós temos de tentar perceber como é que as coisas funcionam e não irmos atrás de modas porque o vizinho está a fazer assim ou porque o vizinho está a fazer assado. Nós temos de ter presente que, quando estabelecemos um compasso, nós temos de ver qual é a espessura que as árvores vão ter. Se eu vou ter árvores com 30 centímetros de largo, ou com 20, com 40 centímetros de largo, 20 centímetros para cada lado, eu posso ter determinado compasso mais apertado, porque a luz passa de um lado para o outro. Se eu vou ter, como nesta figura de baixo, em que as árvores são mais espessas, têm, por exemplo, 70 ou 80 centímetros ou 1 metro para cada lado, eu tenho de ter um compasso mais largo, porque nós temos de ter presente que, se o nosso pomar está no sentido norte-sul, nós temos, as plantas são banhadas pela luz durante a manhã do lado do nascente, são banhadas durante a tarde do lado poente pelo sol. Se eu tenho o meu pomar plantado no sentido nascente-poente, as árvores só vão ter luz de um lado, que é do lado sul, do lado norte não vão ter luz. Como é que eu consigo resolver isto? É aumentando um bocadinho o espaçamento na entrelinha, que é para que entre mais luz dentro do meu pomar, para que as plantas possam ser produtivas. Nós não nos podemos esquecer que o que faz o alimento para as árvores é a fotossíntese. Portanto, nós pomos lá a água, nós pomos lá os adubos, pomos isso tudo. Agora, quem vai transformar isso no alimento para as plantas e quem vai fazer as reservas que vão para os frutos
é através da fotossíntese, é através da luz. Se nós não tivermos luz, nós não temos hidratos de carbono para a planta se poder alimentar, para podermos ter fruto de qualidade. É bom que tenhamos isto presente. A luz é um fator extremamente importante e que nós não ligamos. O que nós queremos é plantar muitas árvores por hectare, porque está na moda plantar 5 mil ou 3 mil árvores por hectare, por exemplo. Nós o que temos de ocupar é o espaço que nós temos de uma forma mais produtiva. Não é por ter plantas maiores ou plantas mais largas ou plantas mais estreitas. Temos de adaptar às condições que nós temos e de forma que seja economicamente viável a exploração do meu pomar. E vamos avançando, porque uma questão importante das maçãs é a polinização. É evidente que podem dizer que temos variedades autoférteis, tudo bem. Autoférteis nós já vamos ver mais à frente, mas o pólen que elas produzem serve para fecundar a parte feminina. Quando há má polinização, nós temos frutos como este que estamos aqui a ver, em que as maçãs não ficam simétricas, portanto, de um lado estão mais desenvolvidas, do outro lado estão menos desenvolvidas. O que nós queremos é um fruto como este que se vê agora aqui do lado direito, em que é um fruto característico da variedade, portanto, neste caso uma Brookfield, em que o fruto está assimétrico, com forma cónica, está um fruto bonito. Se nós abrirmos o fruto que está menos desenvolvido de um lado, o que é que nós vemos? De um lado tem 3 sementes, do outro lado não tem nenhuma semente. Portanto, o fruto devia ter 10 sementes, porque tem 5 lóculos, e portanto em cada um devia ter 2 sementes. Do outro lado, que está menos desenvolvido, tem menos sementes, e isto é extremamente importante, porque onde é que as plantas, tal como nós, são reguladas por hormonas, e onde é que um dos pontos onde a planta fabrica essas hormonas é nas sementes, e portanto se não tem sementes de um lado, ela desenvolve-se menos, e já vamos ver mais à frente quais os benefícios que têm as sementes. Este fruto que está mais ou menos simétrico, neste caso não tem as 10 sementes. Ora, 2, 4, 5, 6, 7, 8, portanto faltam 2 sementes, portanto ainda podia ter mais sementes, e para que isto aconteça nós temos de ter as flores, e é nessas flores que temos de ter as nossas abelhinhas, temos de ter os bombos, temos de ter os zangões, como queiram chamar. Nós vemos na de cima, temos ali a abelha que anda à volta do néctar, anda dentro, mete-se por dentro das anteras para conseguir chegar ao néctar. É uma diferença grande, porque isto também é por modas, entre utilizar bombos na polinização ou utilizar abelhas. O bombo pousa em cima das flores, fica, tem as patas mais altas e a língua mais comprida, e portanto consegue chegar ao néctar, está no fundo da flor, e portanto o pólen não fica tão agarrado ao corpo do que fica, por exemplo, uma abelha que é mais pequena, tem a língua mais pequena, e para conseguir chegar ao néctar, está no fundo da flor, ela tende a andar no meio das anteras, no meio do pólen, para poder fazer, para colher o alimento que ela precisa. E como é evidente, como fica com mais pólen agarrado ao corpo, ela é mais efetiva na polinização, porque quando vai passando de flor em flor, ela vai roçar no estigma, que nós já vamos ver mais à frente, e portanto que consegue fazer melhor a polinização. E portanto, esta questão da polinização, e como estamos a um mês da floração, no caso das maçãs, nós temos de ter presente que, se calhar é melhor pôr aqui tudo, nós temos aqui no nosso lado direito, portanto isto não é mais do que como se fosse uma flor, é que nós temos, onde estão os grãos de pólen, portanto na parte superior, temos o estigma. Este estigma, se nós tivermos um pomar que esteja numa zona batida pelo vento, o que é que vai acontecer? E na ponta do estigma está uma substância açucarada, que é onde ficam agarrados os grãos de pólen, que depois vão germinar. Portanto, o que nós vemos ali, que é o tubo polínico, portanto, que vem ali a descer aquela risca amarela para aí baixo, portanto, o grão de pólen cai no estigma, que é transportado através dos insetos, portanto, nas abelhas não há transporte do pólen pelo vento, portanto, é pelos insetos polinizadores, seja as abelhas, seja os bombos, seja as abelhas silvestres, sejam as moscas, que também se alimentam de pólen, também fazem essa transferência de pólen, também fazem polinização, e portanto o que vai acontecer é que se por exemplo tivermos um pomar, que era aí que estávamos, num pomar numa zona muito ventosa, o que vai acontecer é que o estigma seca, além das abelhas dificultar a circulação dos insetos polinizadores, também vai secar o estigma, e portanto o pólen não adere tão facilmente, e por isso é que nós não iremos abordar esse tema, mas a questão das cerves corta-vento são extremamente importantes. Agora, nós não devemos entrar em stress quando começa a chover e dizer, pá, estou em plena floração e agora isto não vai vingar porque as condições não são as ideais. Nós não precisamos que todas as flores vinguem, portanto, nós se vingarem 5 ou 6% das flores que uma árvore tenha sido bem podada e portanto não tenha sido nenhum linhador a podá-la,
tanto tenha como os florais, o que vai acontecer é que é suficiente, porque as flores não abrem todas ao mesmo tempo. Nós temos a floração, em geral, 2 a 3 semanas, depende das horas de frio que ocorreram, depende de muitas coisas, e os grãos de pólen também não germinam todos ao mesmo tempo. Portanto, se tivermos temperaturas de 10 graus, demora 6 dias a germinar o tubo polínico. Se tivermos a 20 graus, demora 3 dias. E se as temperaturas forem inferiores a 5 graus, não germina. E, portanto, temos a floração, como vos disse, pode ser mais ou menos escalonada, dependendo das horas de frio que tivermos, que não falámos nisso, mas que vamos avançando. Agora, esta questão de perceber como é que as coisas funcionam é importante. Portanto, é preciso haver insetos que transportem o pólen de umas flores para outras. São variedades autoférteis. É da mesma flor, porque em geral temos a parte central, que é a parte feminina, umas antenazinhas que estão em volta, que são as anteras, é a parte masculina, e é preciso que o pólen vá da parte masculina para a parte feminina. E por vezes o estigma está mais alto que as anteras, e portanto é preciso haver algo, neste caso um inseto, que leve o pólen para essa zona. E, como é evidente, temos também variedades que são autoestéreis, como é o caso, por exemplo, das ganetas, que obrigatoriamente têm de ter variedades polinizadoras. E, portanto, os fatores que favorecem a polinização são as temperaturas, portanto, não haver chuva, não haver vento. Devemos ter 2 cultivares polinizadoras ao longo das linhas, portanto, há quem faça blocos de 2, 3 linhas. Eu prefiro ter as árvores metidas dentro da própria linha, portanto, de 20 em 20 metros, 25 em 25 metros, porque se a distância for maior, depois vai-se notar na produção que as árvores têm. Quanto mais nos afastamos da variedade polinizadora, menos fruta temos na variedade base do nosso pomar. Devemos ter 2 polinizadoras, porque, e estava-me a perder, portanto, devemos ter 2 polinizadoras porque não há uma coincidência perfeita entre a variedade base do nosso pomar, e vamos chamar nomes às coisas para tentar perceber. Nós temos um pomar, por exemplo, de Galas, de Brookfield, nós precisamos ter 2 polinizadoras, uma que é uma Golden, pode ser a Golden Renders, e podemos ter outra que é a Granny Smith. O que é que acontece? Nós vamos ter a Granny Smith, que vai ter a floração mais cedo, e portanto que vai coincidir com a plena floração da Brookfield, e vamos ter depois as Golden Renners, que vão fazer a segunda fase da floração. Portanto, quando a nossa variedade base do pomar está em plena floração, já deve ter passado a plena floração de uma das polinizadoras. E quando a nossa variedade base já está da plena floração para a frente, nós temos de ter a outra variedade polinizadora em plena produção, que é para conseguirmos, se o São Pedro não nos ajudar, se chover na primeira fase da floração, nós temos ainda a segunda fase da floração. Se nós já tivermos uma polinizadora, se não houve coincidência, nós temos lá a polinizadora, mas o tempo não nos ajudou, e portanto devemos fugir a isso. E não é por termos as variedades polinizadoras, temos de ter presente que não é para aproveitarmos a fruta. As variedades polinizadoras é para fazer aumentar a produção da nossa variedade base e para aumentar a qualidade dos frutos da nossa variedade base. E, portanto, eu não quero aproveitar as Granny Smiths no meu pomar, não quero aproveitar as Goldens. O meu objetivo é a variedade base, que era a Brookfield, que foi o exemplo que estávamos a dar. É evidente que é importante, antes de lá pronto as colmeias, fazer o corte dos infestantes, quando 10 a 15% das flores estiverem abertas. Nós não devemos colocar as colmeias dentro do pomar enquanto não tivermos flores nas nossas macieiras, porque senão as abelhas, tal como nós, comem todos os dias, e elas vão à procura de comer para o outro lado. E quando nós tivermos o nosso pomar em floração, elas não vão lá porque estão a trabalhar noutra espécie. Portanto, as colmeias só vão para dentro do pomar quando já tiver 10 a 15% de flores abertas. Portanto, outra questão é que as colmeias devem ser colocadas dentro do pomar, devem ser agrupadas, portanto, 3 ou 4. Portanto, nós nos pomares de macieiras devemos ter no mínimo 6 colmeias por hectare. Se forem pereiras, temos de ter um bocadinho mais. Devemos dividi-las, não pôr 8 colmeias juntas, portanto, pomos 2 aqui, 2 acolá, em que devemos ter algum cuidado, distanciá-las, para não haver competição entre elas, e, portanto, para que possam fazer uma boa polinização em todo o pomar. Devem ficar com a entrada voltada para sul, porque aquece mais depressa, para sul ou para sudoeste. Não devem ser colocadas no chão, porque se estiverem no solo, o solo agora nesta fase é mais frio, portanto elas começam, não aquecem tão rapidamente a colmeia, e portanto devem estar ou em cima de uma caixa, em cima de um pneu, em cima de uma paleta, alguma coisa que não as deixe estar no chão, para que as abelhas, como grande parte de vocês se calhar sabem, portanto, dentro da colmeia temos 30, 33 ou 34 ou 35 graus, e portanto, quanto mais baixa for a temperatura, mais tarde elas começam a trabalhar. Portanto, as abelhas trabalham acima de 9 graus, mas dentro da colmeia também tem de haver temperatura para isso. Devemos observar a vegetação envolvente, e já vamos ver porquê.
e ao meio-dia devemos ir dar uma volta para o nosso pomar e ver se as abelhas andam ou não no nosso pomar. Se nós a essa hora não virmos 4 ou 5 abelhas em cada macieira, temos de fazer alguma coisa está a correr mal, porque elas andam a comer do outro lado. E não colocar as colmeias todas de uma vez, podemos ir aumentando, à medida que a floração vai aumentando, nós vamos também aumentando o número de colmeias. Esta questão de observar a vegetação envolvente tem a ver com o quê? Nós temos aqui uma flor de macieira, deste lado direito, em que não andavam lá abelhas. E porquê? Porque estávamos junto a um ribeiro, e junto a esse ribeiro tem os salgueiros. Os salgueiros têm a flor, produzem mais néctar do que produz as flores das macieiras. E, portanto, elas andavam a trabalhar nos salgueiros, porque as abelhas, tal como eu, são preguiçosas, portanto, e gostam de comer bem, vão a buscar o açúcar, o néctar tem mais açúcar, e onde seja necessário menos trabalho. E, portanto, enquanto no meio das flores das macieiras, elas tendem a andar no meio das anteras para escalar abaixo, no caso dos salgueiros, elas conseguem facilmente com a língua apanhar o néctar e, portanto, ver o que temos em volta do nosso mar também ajuda na polinização. Não estou a dizer que tenha de se aumentar, mas de que se tenha de eliminar os salgueiros, não é isso. Temos é de ter atenção e ver o que é que existe e se temos de pôr algum atrativo para chamar as abelhas para dentro do nosso mar. É evidente porque é que é importante essa questão da polinização. É importante porque se nós tivermos frutos com mais sementes, caem menos os frutos. Temos um maior teor de cálcio. Temos frutos mais arredondados, portanto, quanto menos sementes o fruto tiver, mais alongado é. Quanto mais sementes tiver, mais pesado ele é, tem maior firmeza, tem maior acidez, é um fruto mais equilibrado, é mais arredondado, resiste mais ao escaldão superficial nas câmaras frigoríficas e é menos sensível às podridões, portanto, às monílias, às botrites, essas coisas todas. E, portanto, e para aqueles que são mais céticos, dizem, mas isso do cálcio não é bem assim, portanto, há aqui um gráfico que o demonstra, nem Goldens e em Vermelhas Delícios, em que onde temos mais de 6 sementes nós temos maior teor em cálcio, o mesmo se passa com entre 4 a 6 sementes no caso da Red Delícios. Portanto, nós temos problemas de cálcio nas maçãs, temos os problemas de epiteropite, temos tudo isso, mas por vezes também potenciamos para que isso aconteça, porque não fazemos tudo para que os frutos tenham sementes, para que o fruto seja conservar melhor e para que quem consome o fruto fique mais agradado e goste mais dos frutos. Portanto, quanto mais produtos artificiais nós utilizarmos para produzir as nossas maçãs, pior trabalho estamos a fazer a quem, ao consumidor, ao meio ambiente e, portanto, temos de uma forma racional, saber como é que vamos fazer e não ir atrás de modas, pensar, todos nós temos cabeça para pensar, quando fazemos um tratamento, quando fazemos a aplicação de um produto, devemos saber porque é que o fazemos. Devemos questionar quem nos está a dizer para fazer aquele tratamento, porque é que eu tenho de fazer. Nós temos de perceber as coisas, porque se nós percebermos, nós conseguimos trabalhar de uma forma melhor e conseguimos ganhar mais dinheiro. Em relação à fertilização, vou dizer muito pouca coisa e já passou tanto tempo. Temos de fazer uma fertilização que seja equilibrada. A fertilização equilibrada não é com base nos livros, não é com base naquilo que fez no ano anterior, é com uma base na análise de terra, é com base na análise de folhas, é com base na análise da água e é com base no coberto vegetal que nós temos. Nós tivemos um coberto vegetal no nosso pomar, que seja de trevos, nós temos 30 a 40 unidades de azoto por hectare por ano que nos ficam de borla. E, portanto, e se nós ainda vamos aplicar azoto no nosso pomar, nós se calhar depois vamos ter problemas com bitterpite. Portanto, nós temos de entrar com todos os fatores quando queremos fazer a fertilização. Não é por utilizar mais azoto ou menos azoto que eu sou melhor ou pior que o outro. Eu que tenho de ver é os frutos que eu produzo se têm mais qualidade ou menos qualidade. Isso tem a ver com aquilo que nós queremos fazer em termos de fertilização. Portanto, temos de ter as plantas equilibradas. Não é só o azoto, o fósforo e o potássio, é também no enxofre, no magnésio, em todos os outros micronutrientes que também nos vão ajudar a ter qualidade e que vão fazer com que a planta fique mais saudável. E é evidente que isto é tudo modas, isto eu sou ainda muito tradicionalista e isto dizia, pois, mas isso devia estar aí também a análise de seiva. É evidente que devia estar a análise de seiva, isso é sempre discutível. Enquanto para análise de terras e para análise de folhas eu tenho valores de referência, assim como tenho para análise de água, eu para análise de seiva, que eu saiba, por enquanto não temos valores de referência. E, portanto, eu fico dependente do laboratório que me fez a análise e não fico dependente de mim próprio, da minha cabeça. Portanto, eu gosto de ver, olhar para a análise, saber o que é que tem, saber o que é que tem de aplicar. Numa análise de seiva, tudo tem influência. Se eu fiz de manhã, tenho mais água, a planta tem mais água no seu interior, se fiz fora do calor. Portanto, há vários fatores. Eu continuo a defender. Não estou a dizer para não fazer análise de seiva, é evidente que isso vai nos dar experiência, daqui a mais uns anos já temos valores de referência também. Agora,
eu interessa-me, não é naquele momento em que eu faço a análise, que me interessa o que é que está a correr dentro da planta, interessa-me o que é que está dentro das folhas, e portanto não é só o. É evidente que a amostra do sangue que nós fazemos no nosso corpo dá-nos um indicador, mas por enquanto acho que a base ainda deve ser a análise de tegras, a análise de folhas e a análise de água. Assim como muitos continuam ou fazem a fertilização totalmente através da fertigrega ou através da pulverização. Eu ainda continuo a defender, e podem chamar os nomes que quiserem deste, não me ofendam, que a fertilização ao solo ainda continua a ser a melhor. Eu gosto de comer quando tenho fome e não gosto que me obriguem a comer porque fico mal disposto. E portanto, eu não posso estar a colocar numa planta em cima das folhas aquilo que ela se calhar não precisa. Assim como na grega, eu vou fazer a fertilização através da grega. Tudo bem. Agora, eu não só vou começar a agregar quando a planta tem sede, na maior parte dos casos. Porquê? Porque o solo onde o pomar foi plantado é um solo que tem má drenagem, porque começou logo desde o princípio. E, portanto, eu só vou fertilizar quando começar a agregar. E quando eu vou começar a agregar é para as finais de maio, princípio de junho, e já se deu a divisão celular, já se fez a multiplicação celular, já está definido qual é o calibre que o fruto vai ter, e já vou a correr atrás do prejuízo, e depois tento aumentar as quantidades que vou aplicar, e tendo presente também que uma unidade de azoto ou de fosfato daquele elemento que vocês quiserem, fornecida através de um duto sólido, tem um preço que é inferior ao da fertigrega, e tem um preço inferior ao da através da adubação foliar. Portanto, cada um toma as decisões que quiser. Agora, temos é de perceber como é que as coisas funcionam. E se queremos ganhar dinheiro, temos de fazer as coisas de uma forma que seja economicamente mais viável, sem a termos quebra de rendimento. Em relação às doenças, vamos passar só muito rapidamente, porque isto já passou tanto tempo. Portanto, nós temos de ter atenção às doenças do solo, neste caso, a roselínea, é fundamental, principalmente nas replantações. Temos de ter atenção às plantas que vêm de viveiro, por vezes já vêm infectadas com esta doença, porque se faz viveiros em cima de viveiros e, portanto, vão-se passando de ano para ano, vão passando estas doenças. Devemos ter a coragem, quando nos entregam as plantas, abrir os molhos das árvores e ver se no meio vêm lá estas árvores, que vão contaminar o nosso solo e que depois nós não nos vamos conseguir ver livre dele, livre deste fungo, porque ele fica lá e não há nada que o combata. A única coisa que nós temos é arrancar e queimar. E, portanto, quando as plantas chegam, temos de ter presente se temos isto ou não. Se vamos fazer uma replantação, portanto, se vamos utilizar um solo que já foi de pomar e que tínhamos zonas onde as plantas estavam mortas, temos de ter atenção que temos de tirar lá todas as raízes, temos de fazer rotação dos pomares, a rotação da parcela. Portanto, nós não temos tempo para falar nisso, mas nós não devemos fazer pomoide em cima de pomoide, não devemos fazer macieira em cima de macieiras, devemos ter 3 a 4 anos de intervalo, devemos fazer sementeiras de limpeza, seja a aveia, seja a aravilhaca, seja. Há várias culturas que podemos fazer para melhorar e para evitar estes fungos, ou pelo menos para tentar minimizá-los. Devemos ter presente a aramilária, portanto, que é outro dos problemas, para esta temos tratamento e, portanto, mas também nos vai fazer com que parte das plantas morram. Portanto, uma coisa é eu plantar 2.500 árvores e ao fim de 2 anos já só altero 2.000, ao fim de 4 ou 5 anos ter, sei lá, 1.800, o dinheiro que eu estou a gastar na grega, que estou a gastar na fertilização, que estou a gastar na pulverização, é tudo igual. O número de plantas que está a produzir é que é menor. E isto por descuido com estes problemas que começam logo na origem do pomar. Depois temos os pedrados que todos conhecem, portanto, estas manchas. Temos o ídio, portanto, que abre idades mais sensíveis ou menos sensíveis. Portanto, não vamos estar aqui a falar disso, pois se houver interesse podemos falar mais à frente. A questão do cancro é fundamental, da néctar galizna. Portanto, tem muito a ver com os tratamentos feitos agora no inverno. E aqui só queria dizer duas ou três coisas para não vos amassar muito também. Nós não nos podemos esquecer, quando fazemos um tratamento, se choverem 20 milímetros, esse tratamento é lavado. E, portanto, nós fazemos um cobre, por exemplo, em outubro, mas se no dia a seguir chover 20 milímetros, nós vamos ficar com o tratamento que lá fizemos, foi todo para o solo, não fica lá nada. E as plantas são desprotegidas. E depois começamos a queixar que temos problemas de cancro. Temos problemas de cancro porque nós temos de ter sempre presente que os tratamentos, sejam eles de contacto, portanto, neste caso vamos falar dos de contacto, se houver uma precipitação acumulada de 20 milímetros, o tratamento deixou de lá estar presente, isto tendo presente. Qual é a vida útil do produto? Portanto, se o produto são 7 dias, mas dentro desses 7 dias choveram mais de 20 milímetros, ao fim de que chovesse 20 milímetros, temos de voltar a repetir. E portanto, esta questão do cancro,
quer à queda das folhas, quer agora no brulhamento, é extremamente importante os tratamentos com cobre. E por vezes nós descuidamos com isto mesmo. Por exemplo, a semana passada choveu aqui um dia 35 milímetros. Eu se tratei-se no dia antes, no dia a seguir eu já não tinha lá nada. E portanto, ao volto a tratar, ou estou sujeito a isto acontecer. E isto, em algumas variedades, neste caso é uma grande smith, pode ser um insucesso do nosso pomar e pode levar o pomar para deixar de ser economicamente viável. É evidente que em relação às pragas, as mais importantes, estamos a falar das mais importantes, portanto temos o bichado, portanto isso sabemos, temos três gerações que temos de controlar, temos as armadilhas, temos de ter isso sempre presente, temos de fazer captura em massa, temos de fazer aquilo que já não, que grande parte já deixou de fazer, pôr os cartões canelados no tronco da árvore para em setembro para conseguirmos ter para termos o casulo do bichado, para depois, quando tivermos isso no pomar, nesta fase, quando chegarmos agora a maio, nós sabemos quando é que começam a aparecer as primeiras borboletas. É evidente que agora temos as armadilhas, mas o processo antigo ainda continua a ser também viável para fazer essa observação. Temos variedades que são mais sensíveis, outras menos sensíveis. Todos sabemos que a Zona Gold é mais sensível ao bichado do que é, por exemplo, uma gala. A Zeuser, que é outro, quando entra num pomar novo, pode causar o insucesso também do pomar, porque vai destruir todas as varetas, ou grande parte das varetas. Isto temos de ter presente se tivermos um ribeiro onde temos chopos, ou se tivermos um pomar com nogueiras que não é tratado, pode ser a origem deste problema, e portanto temos de ter armadilhas para tentar capturar os adultos e portanto evitar os problemas. Temos uma doença, uma praga que cada vez é mais importante, que é o pulgão do Nígero, pela questão de cada vez temos menos ferramentas para o combater, e portanto temos de fazer tratamentos direcionados à base, portanto no caso dos porta-enxertos do M9, que é mais sensível, ou no caso da Fuji, que também é mais sensível, nós temos de fazer tratamentos cedo dirigidos à parte mais baixa da árvore, portanto neste caso é mesmo à zona do colo, para não o deixar subir. Porque quando deixamos subir, como vemos aqui na figura de baixo, em que já começamos a estar nos remos, como é evidente, ele vai estar a sugar a seiva da planta e, portanto, vai enfraquecê-la, e isso não deve acontecer, e, portanto, devemos atuar sempre preventivamente, nunca devemos andar a correr atrás do prejuízo. Portanto, preventivamente fica-nos sempre mais barato do que curativamente. E, portanto, não podemos reagir, nós temos de antes do problema, e conhecendo o historial do pomar, temos de atuar. É evidente, o piolho de São José é cada vez mais importante também, porque vão saindo alguns produtos do mercado, e como sabem, a fruta que tem estas manchas não se pode vender, porque o próprio piolho, portanto, tem uma substância tóxica que provoca aquela vermelhidão e, portanto, que não é permitida a comercialização. Portanto, não devemos deixar com que isso aconteça, devemos atuar preventivamente. Portanto, se nós sabemos que esta é uma das fases de que temos problemas, sabemos que quando chegamos a princípios de maio temos problemas com esta praga, sabemos que depois em setembro temos problemas com esta praga, nós temos de atuar preventivamente. Nada nos custa pôr fita que tem cola dos dois lados, uma fita preta, quando as larvas começam a passar, elas ficam lá agarradas e nós sabemos, porque vemos-las facilmente, portanto, que se ficam brancas, e é a altura ideal para as podermos controlar. E depois o aranhiço vermelho, que por vezes ele aparece por sensibilidade à variedade, portanto, neste caso é uma casa nova de Alcobaça que é muito sensível. Agora, a maior parte das vezes este problema acontece quando nós abusamos noutros produtos para controlar outras pragas e que provocamos o desequilíbrio. E quando provocamos o desequilíbrio, começamos sempre a andar atrás do prejuízo. Outra questão importante é os ratos, e os ratos é quando há descuido, portanto, nós vemos ali o tronco corroído, portanto, a zona do colo corroída. Isto tem a ver com o mau controle das infestantes. Para mim, os ratos é um das pragas mais caras de combater, e portanto, isso acontece por vezes, ou quando nos descuidamos e deixamos a erva crescer. Ou quando estamos próximos de rios ou próximos de pecuárias em que os ratos vão trazer este problema. E depois não nos devemos esquecer também dos auxiliares. Portanto, não é só a questão das pragas, não é só não temos atuar quimicamente, temos cada vez mais de equilibrar as coisas. Portanto, temos aqui uma crisopa, temos aqui uma joaninha que foi
Foi uma fotografia agora de segunda ou de terça, agora hoje é exatamente de terça-feira, portanto, tem que numa macieira que já anda a fazer o trabalho dela, portanto, já anda a alimentar dos ovos. Temos aqui embaixo uma larva de joaninha também a comer os piolhos, e temos um dos ovos ciliares que nós mais destruímos, que é os chapins, portanto, e que em termos se alimentam de insetos. E, portanto, em que nós, com a aplicação massiva de produtos, por vezes levamos a que esta bicharada toda desapareça. E, portanto, temos de ter consciência que nós temos de aprender a viver com todos e não podemos eliminar todos os outros para nós ficarmos bem, porque nós nunca vamos ficar bem quando eliminarmos todos os outros. E, para terminar, só as bactérias, portanto, o fogo bacteriano, portanto, que está desde 2011, 2011 está cá, portanto, temos de ter consciência que não há tratamento para esta doença. Portanto, o único tratamento que temos é cortar e queimar, atuar sempre preventivamente a partir do momento da queda das pétalas, tanto nas pereiras como nas macieiras. Estamos a falar da segunda quinzena de maio, finais de maio, quando a temperatura o permite, elas começam a aparecer. E depois, outro problema grave que nós não damos por ele, mas que nos reduz a nossa produção e que vem, em geral, nas árvores que nós compramos, que são a agrobactéria, portanto, é uma bactéria que forma aquelas galhas que vocês estão ali a ver no sistema radicular e que, portanto, desorganizam os tubos, os vasos vasculares e, portanto, a planta alimenta-se pior, começa a enfraquecer, e o que acontece é que ela é mais produtiva, porque as plantas, quanto mais fracas estão, mais produzem, o que é facto é que depois morrem mais rapidamente. E assim, de uma forma muito rápida, e com isso tudo demorei o triplo do que devia ter demorado. Mas pronto, se fui chato, peço desculpa. Isto, quando nós fazemos aquilo que gostamos, por vezes julgamos que os outros têm de ter paixão para nos aturar, e portanto era isto que eu vos tinha para dizer, e agora fico disponível para aquilo que vocês quiserem perguntar, dentro daquilo que nós falámos. Ok, muito obrigado. Pelo contrário, foi extremamente interessante. Foi uma transmissão de pormenores de conhecimentos técnicos, práticos, que fazem a diferença e que é isto que nós buscamos nestes eventos. Passamos então para as perguntas, que tenho aqui já umas dezenas. Peço desculpa que não estou a conseguir voltar ao início das perguntas. Ok, aqui o que pergunta é: o que é mais premente investigar na produção de maçãs? A primeira pergunta. Vamos lá ver, isto em termos de macieiras, tudo é importante. Para mim, é importante investigar a questão dos porta-enxertos, é importante investigar a questão das cultivares. Portanto, nós não podemos continuar a plantar aquilo que os outros, o material vegetal que os outros vão obtendo. Ou seja, a seleção das variedades que é feita pelos italianos ou que é feita pelos franceses é baseada no frio durante o inverno, ou seja, eles querem plantas que resistam ao frio durante o inverno para não se queimarem com o gelo. Nós, o que queremos em Portugal, é plantas pouco exigentes em frio e que resistam ao calor durante o verão. E, portanto, o que nós andamos a utilizar são as plantas que eles selecionam para as condições deles, que não são as nossas. Nós devíamos ter um programa de melhoramento, em que permitisse criar as nossas variedades, porque temos um clima diferente. Nós estamos aqui Estamos aqui numa faixa encostada ao mar, portanto, o país é estreito, temos a influência marítima, temos um país que é extremamente clivoso, que forma microclimas, e portanto nós devíamos de ter, e é evidente que podem dizer, então, mas faz, portanto, é que estás na investigação, faz isso, é evidente que ideias há muitas, agora, para fazer as ideias andar é preciso dinheiro, é preciso haver parceiros. E, portanto, eu acho que era importante nós apostarmos muito em termos de variedades nossas, em apostar muito nas nossas variedades regionais, que algumas têm interesse. Nós não podemos esquecer que, por exemplo, a pera-grossa é uma variedade regional e que mais ninguém a consegue produzir no mundo. Ela já foi para o Brasil, já foi para a Espanha, já foi para vários sítios, mas nós é que continuamos a produzi-la. E, portanto, acho que esta questão das variedades que era extremamente importante, assim como é importante também a questão dos porta-enxertos, onde não podemos esquecer que, por exemplo, o Casanova da Alcobaça antigamente era feito numa macieira tradicional, que era o perubugo, ou na maçã azeda, ou podemos pensar, por exemplo, na riscadinha de palmela, em que é específica de determinada zona
e que o porta-enxerto que ela é feita é o Gatinha, que é um porta-enxerto que é específico também daquela zona. E, portanto, nós devemos de aproveitar as nossas especificidades para termos produtos diferentes, para termos produtos com mais qualidade. E isso exige investigação, porque o que nós deveríamos querer, nós, a nível nacional, os nossos produtores, era ter uma variedade em que só nós a conseguíssemos produzir, que tenha qualidade e que pudesse entrar no mercado e que não tivesse competição das outras. Eu estar a produzir galas ou estar a produzir golands, qualquer pessoa no mundo as produz. A diferença que eu tenho é que podem ter mais cor ou podem ter mais sabor. Agora, se eu conseguir produzir um fruto que mais ninguém consegue produzir, eu não tenho a concorrência e é muito mais fácil de vingar e de ganhar dinheiro. Não sei se consigo responder, mas é a minha opinião. Sim, não, é isso que nós queremos saber, e pelo menos eu já fiquei a saber mais do que sabia. E a mim parece. Ainda bem que não estiveste a perder tempo. Não, pelo contrário. Eu quase tinha que pagar para o que aprendi. Quais as regiões de Portugal com maior aptidão de solos e climas para a cultura da macieira? Ah, bem, nós não temos de. Não temos de fazer nada diferente. As zonas estão definidas, portanto, a zona principal de Maçãs era o oeste. Atualmente já é o norte, portanto, a zona de Viseu, a zona de Guarda, a zona de Lamego, são zonas de onde se produz maçãs. Essas zonas que a cultura está a ir para lá, ou começou a ir para lá, porque as pessoas estão a ganhar dinheiro. E, portanto, nós não devemos querer fazer as culturas em sítios onde elas não têm aptidão. Portanto, nós podemos dizer, vamos fazer as maçãs no Alentejo porque temos lá água barata. Pois é, mas temos muito calor durante o verão. E não podemos esquecer que estamos a trabalhar com uma espécie que é de climas temperados. Portanto, não quer nem muito frio, nem muito calor. E, portanto, as principais zonas, para mim, continuam a ser as mesmas. É o oeste, porque tem aqui as marzias do mar e, portanto, dá uma qualidade à fruta completamente diferente. Não é estar a defender a zona onde trabalho, porque eu não sou daqui, sou mais do interior. A zona oeste tem características completamente diferentes, diferenciadoras, e que permitem fazer a cultura de uma forma diferente. Quando vamos para o norte, nós já não temos tantas condições para produzir maçãs vermelhas, mas temos condições para produzir maçãs amarelas com qualidade. E, portanto, as zonas, eu continuo a fazer as maçãs no mesmo sítio de onde as fazemos atualmente. Porque esta questão das alterações climáticas, tal como disse no início, as alterações climáticas não são assim tão rápidas quanto nós queremos supor. Portanto, nós não vamos deixar de fazer maçãs em determinado sítio para fazer citrinos porque vamos ter deixado de ter geadas. Não, nós vamos continuar a fazer as maçãs no sítio das maçãs. O que vamos ter é de utilizar melhor os terrenos que nós temos, portanto, tentar fazer pomares em terrenos que sejam virgens para a cultura, que isso é fundamental. É fundamental nós sabermos como é que temos de trabalhar, portanto, não irmos atrás das modas. Eu continuo a dizer isto porque nós, todos nós queremos fazer, por exemplo, as macieiras que vêm já gramificadas, que custam 3 ou 4 vezes mais do que as macieiras de vareta simples. Agora, uma coisa é fazer um pomar num terreno que seja virgem para a fruticultura, neste caso, que para as maçãs, outra coisa é fazer num terreno que é uma replantação, em que a capacidade que o terreno tem para fornecer aquilo que a planta precisa é completamente diferente. E, portanto, se eu estou a fazer uma replantação, nós temos de ter consciência se eu não tenho condições para fazer uma planta ramificada, porque a planta ramificada vai enfraquecer rapidamente, porque o solo está esgotado da cultura anterior e porque, por vezes, não fazemos as rotações que devíamos fazer. E, portanto, nós temos de ver, pensar e pensar assim: se nós plantamos uma árvore que logo no ano que nós a plantamos, temos de tirar a fruta para o chão, porque senão ela já produz demais. Se nós deixamos produzir demais, ela enfraquece. Se é num terreno que já está esgotado, ela mais rapidamente vai entrar em declínio, mais rapidamente os ramos começam a curvar em demasia, portanto ficar pendentes. O que acontece é que o sol depois vai queimar esses ramos, a madeira começa a ficar envelhecida, e o pomar que devia durar 20 ou 25 anos dura 10 anos, 15 anos, e o investimento que nós fizemos não é tão não nos gera tanta receita do que se tivesse feito de uma forma diferente. E, portanto, dependendo dos terrenos com que estamos a trabalhar, também temos que escolher as variedades e as plantas que vamos utilizar. E, portanto, e voltando à questão, eu continuo a fazer maçãs no sítio onde elas se fazem atualmente, onde tenhamos frio durante o inverno para quebrar a dormência, que isso é fundamental, onde não tenhamos excesso de calor por causa das maçãs depois não sofrerem com o escaldão. E, portanto, nós não podemos ir para muito longe, para sítios muito diferentes de onde se estava a fazer maçãs há uns anos atrás. Atualmente está-se a fazer maçãs em terrenos
que eram de floresta e que mais tarde ou mais cedo vão voltar para a floresta porque não têm condições para produzir. Como explica o sucesso da maçada alcobaça? Tem muito a ver com a organização, com a união das pessoas. Portanto, há um líder, esse líder faz as coisas andarem, a organização e as pessoas, ver se eu consigo dizer isto de forma a não melindrar ninguém, pessoas têm de ser sérias umas com as outras. Portanto, eu quando me associo com outra pessoa, não é para enganar outra pessoa, é para comercializarmos junto e ganharmos junto com essa forma de trabalhar. E, portanto, tem de ser com a organização. E a organização, quer queiramos, quer não, é típico do português, eu estou a arranjar maneira de controlar, mas o outro está a arranjar maneira de me ultrapassar esse controle que eu estou a fazer. E a questão do sucesso da maçã de Alcobaça tem a ver com isso, tem a ver com a organização comercial, com o rigor com o cumprimento das regras. Portanto, não produz maçã de Alcobaça quem quer, é quem cumpre aquele caderno de encargos é que consegue produzir maçã de Alcobaça. E, portanto, isso é fundamental. É principalmente a união. Nós não podemos esquecer, todos nós cada vez temos menos tempo para ir às compras. Onde é que nós vamos? Vamos ao hipermercado porque compramos lá tudo. Quem é que consegue vender para os hipermercados? Tem de ser quem tenha capacidade negocial para conseguir lá entrar. Portanto, se nós não nos unirmos para fazer frente a essas grandes superfícies ou esses grandes pontos onde se comercializa a fruta, nós não conseguimos andar para a frente. E, portanto, nós temos de nos unir, temos de nos organizar. É o mesmo que estou agora a tentar fazer com o Pedro Rocha, criar uma marca, mas essa marca não é só para que o fruto seja mais valorizado, não é só para ganhar dinheiro em determinada altura. Essa marca é para que as pessoas tenham confiança e quando compram o fruto daquela marca sabem que o fruto é bom. Porque a partir do momento que o fruto, por ser daquela marca, é mais caro, ou pode não ser mais caro, mas que garanta ao consumidor que de facto é de qualidade, as pessoas compram. E, portanto, a questão de marca de Alcobaça tem a ver com isso. Tem a ver com o rigor, tem a ver com a forma de produzir e tem a ver principalmente com a fiscalização que os próprios produtores da maçã de Alcobaça fazem uns aos outros. Esse, para mim, é fundamental. É sermos sérios, sermos unidos para todos conseguirmos ganhar dinheiro. Próxima questão. Avançando eu na instalação de uma exploração com 10 hectares de macieiras, qual o número mínimo de variedades que recomenda que eu plante? Tem muito a ver para onde é que vai produzir e tem a ver com a mão de obra que tem. Nós temos de pensar sempre que a zona onde estamos a produzir, qual é a mão de obra que nós temos disponível, qual é as condições que nós temos para ter pessoas a trabalhar para nós. Portanto, podemos contratar pessoas de fora, mas temos depois de ter condições para que elas possam lá estar a viver e para que possam continuar. Portanto, se pertence a uma organização de produtores, o que tem é a junta central saber qual é as variedades que fazem falta e é essas que terá de produzir. Se é um produtor a título individual, tem de saber para que mercado é que vai vender. Se, voltando à questão da mão de obra, se vai ter mão de obra para colher tudo de uma vez ou se vai ter escalonado, se vai fazer 10 hectares, por exemplo, de Brookfields ou de Galas, tem de ter capacidade de fazer, dependendo da zona que se está a trabalhar, mas fazer, vamos imaginar que vamos colher na segunda quinzena de agosto, em que tem de fazer uma passagem a meio de agosto e tem de fazer uma segunda passagem, porque não consegue colher tudo de uma vez, no final de agosto. E, portanto, a dimensão do pomar tem a ver com a estrutura onde se pertence, tem a ver com a capacidade de resposta que nós temos para dar. É evidente, se está a pensar em exportar, tem de ter dimensão. E, portanto, não sou eu que vou estar a dizer, olha, faz 2 hectares de uma coisa, 2 hectares... Não, quanto maior for a área de cada variedade, melhor. Porque os custos de produção são menores. Porque as exigências em termos de pragas, em termos de doenças, em termos de fertilização, em termos de poda, que não falámos nisso, mas a poda também é diferente consoante as variedades que nós temos. Portanto, depende de muitos fatores e, portanto, aí, se tem 10 hectares, é evidente que se puder fazer os 10 hectares de uma variedade, é melhor, desde que tenha as polinizadoras no meio, como é evidente. Agora depende de dizer assim, pronto, mas se eu tenho uma intempérie em que na altura da floração, porque bem mais cedo o gelo me queima, é evidente que se tiver duas, o risco é menor. Agora, isso não sou eu que vou dizer, portanto, tem de ser, se pertence a uma estrutura
é a estrutura que tem de dizer, olha, nós o que temos falta é desta variedade, é isto que se tem de produzir. Porque nós, esse é um dos grandes erros, e que no caso da maçã de Alcobaça isso não acontece. Vamos lá ver, quem pertence não pode produzir aquilo que quer. Eu não posso dar na mosca agora e dizer, olha, eu vou produzir uma variedade qualquer. E depois, quando for para comercializar, chega à central fronteira e entrega, olha, agora vendam-me estas maçãs. Isso não é assim, portanto, quem comercializa, nós temos de produzir aquilo que se vende, não aquilo que nós queremos. E, portanto, quem manda aquilo que nós vamos produzir é o consumidor. E, portanto, quem está a vender é que diz, olha, vocês têm de produzir esta variedade ou aquela variedade. É evidente que podem estar a pensar assim, pois, mas eu fiz o pomar há 10 anos e há 10 anos era isto e agora é outra coisa. O que nós temos de ter é qualidade. E, portanto, se tivermos qualidade, nós conseguimos singrar, conseguimos manter-nos. Agora, porque nós, em geral, o que queremos é ter, se eu como produtor disser ao Martinho, disse, olha, eu produzi 20 toneladas ou 30 toneladas de maçãs, e o Martinho diz, olha, mas eu produzi 50, pois, mas se for ontem, eu produzi 60. Agora, o que interessa não é a quantidade que eu produzi, interessa-me é a quantidade que me pagaram. E, portanto, o que conta é os quilos comercializados e o valor dessa comercialização. Portanto, a questão é assim, eu para colher um quilo de maçãs dos 60 a 65, gasto mais dinheiro do que para colher um quilo de maçãs dos 70 a 75, porque preciso de mais frutos. Quanto mais frutos eu colher para fazer um quilo, mais cara me fica a colheita. A minha margem é menor. Mas os frutos mais pequenos rendem menos dinheiro. Portanto, são mais mal pagos. Portanto, eu não me interessa produzir muito. Eu interessa-me produzir um fruto médio dos 70 a 75, em que é um fruto que é comercializável, que tem um valor aceitável, é um fruto que em termos de colheita tem uma colheita aceitável. Se eu quero produzir muito, eu não consigo produzir muito, barato e bom. Eu para produzir muito, perco qualidade. Para produzir barato, falta-me qualidade. E, portanto, nós temos de ter um meio termo e temos de saber para onde é que queremos. Se vocês disserem assim, eu tenho um mercado que quer frutos dos 60 a 65, então pronto, é isso que tem de produzir. Agora, o que nós sabemos é que a primeira coisa a comer quando nós vamos comprar são os olhos. O fruto tem de ser bonito. A segunda coisa é quando nós temos a maçã à boca, se ela é boa ou não é boa. Se ela não é boa e se tem uma marca, aquele consumidor já sabe, olha, aquelas eu não vou comprar. E, portanto, nós temos de ter qualidade. E, portanto, se nós conseguirmos ter qualidade, nós conseguirmos que as coisas singrem. Ok, obrigado. No futuro, o modo de produção biológico irá ser dominante na quantidade de maçãs produzidas em Portugal? Eu acho que sim. Vamos lá ver, no futuro o que vai ajudar a vender as maçãs é a forma como elas foram produzidas. Portanto, não é o preço que vai, não é oferecerem mais baratas que vai fazer com que as pessoas comprem. As pessoas, o consumidor cada vez preocupa-se mais com a forma em como a fruta é produzida. Portanto, aquela que for produzida de uma forma mais amiga do ambiente, vai ser privilegiada, mesmo seja ligeiramente mais cara. Portanto, eu entendo que o biológico não é para já, porque nós não podemos também ir para extremismos. Portanto, nós não estamos no norte da Europa, em que se controlam muito melhor os fungos, controla-se melhor as pragas. Nós estamos no sul da Europa, em que temos condições para o pedrato, temos condições para o oídio, temos condições para o pichá, temos condições para uma série de coisas. É evidente que nós podemos ir escolher variedades que sejam resistentes ao pedrado, podemos ser plantas, variedades que sejam resistentes ao oídio, agora falta-lhes qualidade. Portanto, o que nós temos de pensar é que a pouco e pouco tende a haver essa reconversão. Agora, para produzir no biológico, não é as mesmas variedades que o que nós estamos a produzir agora. Eu não posso ir produzir para o biológico uma variedade que é sensível ao pedrado. Eu não posso ir para produzir para o biológico uma variedade que é sensível ao oídio. É evidente que vocês podem dizer, pois, mas eu posso aplicar, tenho um enxofre, tenho evitado diferentes produtos, são biológicos para continuar a produzir. O biológico implica perda de produção. Portanto, eu não posso querer na produção integrada ou no biológico produzir a mesma coisa da produção integrada. Portanto, eu vou produzir menos, com menos qualidade. Eu vou ter de ter os pomares num compasso mais largo. Porque quanto mais apertado é o compasso, quanto mais juntas estiverem as plantas, mais condições eu tenho para os fungos se desenvolverem. Porquê? Porque tenho mais umidade, porque há menos arejamento do pomar. Portanto, as plantas estão encostadas umas às outras. Quando há mais umidade dentro do pomar, há mais calor dentro do pomar, porque o vento circula menos. E, portanto, eu tenho de criar condições para fazer o biológico. Portanto, não é ter um pomar de produção integrada e depois dizer assim, não, eu agora vou fazer biológico porque tenho dois anos de transição e vou começar no biológico. Começa muito mal. Portanto, o pomar para ser biológico tem de começar logo desde o princípio, tem de se ter atenção ao envolvente do pomar,
temos de ter atenção às variedades com que vamos trabalhar, temos de ter atenção a muitos fatores, temos de ter mais trabalho, porque temos de ter presentes que nós, no biológico, é mais exigente em termos de acompanhamento técnico, exige mais a presença de quem toma conta do pomar do que ser na produção integrada. Porque nós, na produção integrada, temos uma armadilha, fazemos isto, temos aquilo, toca andar. E podemos depois atuar de uma forma sistémica. Portanto, aparece-me um problema, eu ainda tenho alguns produtos sistémicos para algumas doenças que possam resolver o problema. E no caso do biológico, eu tenho de trabalhar muito com os auxiliares, tenho de trabalhar muito com podas em verde, tenho de trabalhar muito com copas mais abertas, tenho de trabalhar com maior quantidade de matéria orgânica, portanto, eu tenho de estar mais equilibrado com o meio envolvente. E, portanto, não podemos ir no biológico só porque é de moda. O biológico exige começar logo desde o princípio a fazer biológico. Portanto, temos de utilizar variedades, sei lá, tipo da carina, por exemplo, em que muita gente, isso é uma variedade antiga. Para mim, desde que se tem desoperado, é das melhores. E, portanto, as variedades têm de ser diferentes. E, portanto, e voltando ao início da questão, a tendência no futuro será o biológico. Agora, teremos de produzir de uma forma diferente, com variedades diferentes, por razão que eu estava a dizer. Se o fruto for produzido de uma forma biológica, consegue vender. Se não é produzido de uma forma biológica, não consegue vender. Não é uma questão de preço. É uma questão do consumidor estar preocupado com a forma como os frutos foram produzidos. Qual o sistema de produção de maçãs que mais se identifica? Elevadíssimas densidades de plantação, produção em altura, plataformas, etc. Ou sistemas mais baratos no investimento, densidades mais baixas, colheitas do solo? Eu vou mais pela segunda parte. É evidente que alguns estão a dizer, pois, isto é retrógrada, isto é aquilo. Nós temos de pensar na estrutura que temos. Vamos lá ver, se eu sou um produtor com dimensão, em que vou investir em máquinas em termos de plataformas de colheita, eu tenho de ter pomares altos porque eu tenho de rentabilizar o equipamento que eu comprei. Se, pelo contrário, eu sou um pequeno produtor, não tenho possibilidades de investir em plataformas de colheita, eu tenho de ter os pomares mais baixos. E, portanto, aqueles que têm dimensão e que vão investir e que isso aí têm de ir para formas mais altas, que é para terem maior, porque quanto mais alta for a árvore, maior número de frutos nós temos e, portanto, maior produção nós temos por hectare. Agora, essa produção é que nos é mais cara, porque exige equipamentos para conseguirmos pescar as maçãs lá mais acima. Exige ter pulverizadores que cheguem a essa parte mais alta. Agora, se nós não temos dimensão para fazer esse investimento, ou uma questão de área também, nós temos de ir para as macieiras mais baixas, em que permite-nos também ter compassos mais apertados. É que nós dizemos, a macieira é mais alta, mas tem de ser compassos mais apertados. Não. Se a macieira é mais alta, tem de compassos mais largos, para aquela questão da luz que estivemos a falar. Se eu tenho macieiras com 2,5 metros de altura, eu posso ter as entrelinhas mais curtas, eu posso ter mais árvores por hectare. Se tenho árvores mais altas, eu tenho de ter menos árvores por hectare, porque o distanciamento da entrelinha tem de ser maior. Portanto, o ser um sistema ou ser outro tem a ver com o investimento que a pessoa quer fazer e tem a ver com a dimensão que o produtor tem. Portanto, se é um produtor que não quer investir ou porque não tem capital ou por as razões que mais diversas, pode ir para a parte mais, controla melhor as doenças, controla melhor as pragas, para áreas mais baixas, e que permite apertar mais o compasso. Se, pelo contrário, investiu em plataformas de colheita, se investiu em equipamentos para chegar mais acima e se quer ter maior produção por hectare, tem de ser por aí. Agora, a questão, eu continuo a dizer, não é quem produz mais fruta que ganha mais dinheiro por vezes, mais fruta por hectare. Porque quando nós produzimos muitas toneladas, em geral temos mais perdas depois nas câmaras frigoríficas. E, portanto, temos de jogar com isso e, portanto, não sei eu que vou dar a solução. Portanto, terão de ser, cada um é que terá de ver a estrutura que tem e o que é que quer fazer. Cada um que decida. Exatamente. Na sua opinião, qual a importância que podem vir a ter as variedades regionais de macieiras dentro da fileira global da macieira de Portugal continental? Vamos lá ver, as variedades regionais, e temos de ter isso presente, são para nichos de mercado. Portanto, quando falo em variedades regionais, não estou a pensar em que vamos exportar variedades regionais. Por várias razões, porque elas têm muitos defeitos, porque têm o pedúnculo curto, porque se conservam mal, porque
Agora, tem um sabor e uma forma e um aroma e um diferenciador. Isso tem, e que nós conhecemos. É evidente, se for um francês dar uma variedade das nossas regionais, sei lá, um Casanova, um Bravo de Mofo ou um Malápio, eles podem gostar ou não gostar. Portanto, é uma questão de mercado, tem de se fazer à volta dele. Agora, eu continuo a apostar nas variedades regionais, não é para uma produção massificada, é para nicho de mercado onde o consumidor esteja disposto a pagar mais por isso. Porquê? Porque eu, com uma variedade gala, eu consigo produzir 40 ou 50 toneladas por hectare. Eu, com uma Casa Nova de Alcobaça, com um Bravo de Mofo, com um Lapa, eu não consigo ter essas produções. Eu, portanto, eu tenho de, cada quilo de fruta tem de valer mais dinheiro. E isso não é para todos os mercados. Portanto, terá de ser para nichos de mercados, aí sim. O que não quer dizer que, se não houver um marketing à volta dessas variedades, não possam também ter para o exterior. Agora, isso envolve uma divulgação grande, porque são maçãs diferentes, portanto, têm um gosto, como é que eu vou te explicar? Tem um aroma diferente, tem um sabor diferente, em que quem está habituado a consumir uma maçã, uma Golden ou uma Granny Smith, não, mas uma Gala, são diferentes, e portanto, as variedades regionais têm o seu lugar para mercados específicos, e mercados que paguem melhor do que, portanto, não é para ir para a guerra entre aspas, com as galas. Portanto, é um mercado diferente, é um produto diferente, porque nós não conseguimos conservar as variedades regionais junto com as galas, porque as temperaturas de conservação são diferentes, a forma de produzir é diferente, tem uma maturação mais escalonada, portanto, tem uma série de virtudes, mas também tem uma série de defeitos e, portanto, terão o seu espaço. Agora, não quer dizer que, se elas não forem melhoradas, e tenho isso em mente, e isso está em curso, há variedades de maçãs que, se forem trabalhadas tal como foi a pera roxa, porque nós colhemos a pera roxa verde e que depois vai amadurecer no fim de estar no fim de sair do frio. Se nós fizermos esse estudo para algumas variedades de maçãs, se calhar também o conseguimos fazer. Agora, há um trabalho a fazer para que isso possa acontecer. Ok, vamos para as duas últimas questões. Que tecnologias utiliza para controlar o vigor das árvores e qual o sistema de condução com o que mais se identifica? O sistema de condução, para mim, tem de ser um sistema que seja prático, barato e fácil de fazer. E, portanto, por enquanto, continua a ser o eixo central revestido, é aquele que obedece a tudo isso. É evidente que há vários sistemas de condução que agora temos por aí, portanto, o Bibau, o Yo, há uma série de sistemas de condução que se pode fazer. Agora, o que temos é ter um sistema de condução que seja prático, que seja barato, em que os frutos estejam todos à vista quando é da colheita, para não termos de andar à procura deles. Que se adapte à variedade que estamos a produzir, porque é evidente, se queremos fazer um eixo perfeito com uma graneta, nós nunca o vamos conseguir fazer. Agora, conseguimos fazer com uma Golden, conseguimos fazer com uma Gala, com uma Granny Smith, isso conseguimos. E, portanto, eu continuo, o sistema de condução continua a ser o eixo central revestido. É evidente que o eixo sendo bem feito, e o eixo bem feito implica que temos de ir substituindo remos ao longo dos anos. Portanto, porque isto há várias formas, e não falámos na condução, porque isso daria outra daria para muito mais tempo. A questão tem a forma como nós fazemos as árvores. Portanto, nós temos de ter as árvores estreitas. Para ter as árvores estreitas, nós temos de ter remos flexíveis. E os remos flexíveis têm de ser remos com 2, 3 anos. O que quer dizer que obriga a que todos os anos eu tenho de estar a retirar remos velhos e deixar remos novos. Para que isso aconteça, para que as árvores sejam estreitas, os ramos sejam flexíveis. E temos de ter presente que a melhor fruta é aquela que se produz nas verdascas, não é aquela que se produz nos porões. E, portanto, nós temos de ter um sistema que seja prático. E, para mim, o eixo central revestido continua a ser o mais indicado. Em relação ao vigor, o vigor, se nós tivermos em conta aquilo que se falou em termos de nutrição, se nós tivermos em conta que, para controlar o vigor da árvore, é a fruta que vai controlar o vigor, porque nós não podemos podar as árvores em demasia, deixando poucos gomos florais, e depois, na altura da floração, São Pedro não ajuda, temos o vinhamento mau, e depois o que vai acontecer é que começamos a ter maçãs com bitterpito, começamos a ter as árvores com muito vigor, começamos a ter o piolho a chatear, começamos a ter muita lenha depois, quando é na poda, e depois, quando chegamos ao inverno, vamos podar mais, se não produziu, temos mais lenha. Portanto, para controlar o vigor nas maçãs, nós temos de trabalhar com a nutrição. Não podemos abusar no azoto. O azoto deve ser aplicado
pouco de cada vez, mas muitas vezes. Porque se nós aplicamos muito de uma vez, o que acontece é que a planta, no caso do azoto, vai encher a barriguinha e, portanto, vai dar folhas com fartura, dá-nos madeira e desequilibra. E depois o que vai acontecer é que cria muita sombra e não vamos ter a diferenciação floral. E, portanto, temos de controlar em termos de nutrientes, neste caso, principalmente o azoto, devem estar todos equilibrados, como é evidente. Isso aí acho que temos de partir dessa base. A planta só está equilibrada quando todos os nutrientes estiverem em condições dela poder produzir. Porque se faltar o cálcio, ou se faltar o magnésio, ou se faltar o boro, tudo isso que vai afetar, é evidente que não estamos equilibrados. Tendo a planta equilibrada, o azoto deve ser também feito de uma forma moderada. Temos de atuar em verde. Atuar em verde é 35 a 40 dias após a plena floração, nós temos de fazer a poda em verde. A poda em verde é retirar os ramos mais vigorosos e deixar os menos vigorosos. Retirar os ramos que não têm fruta. É na altura da poda em verde que nós controlamos o vigor. E depois é irmos jogando com a monda. É evidente que a monda pode ser química, mas na minha opinião deve ser sempre complementada com monda manual. É evidente que podem dizer, pois, mas não há pessoal para fazer isso, não há mão de obra para fazer isso. Nós temos de. O vigor das árvores tem de ser controlado com a produção. Por vezes temos vigor a mais, porquê? Porque temos uma variedade base, mas não temos a polinizadora. Ou se temos a polinizadora, ela não coincide na floração. Ou se temos a coincidir na floração, não cede os insetos polinizadores. Portanto, por princípio, o que nós devemos ter sempre presente é, para controlar o vigor, é com fruta. Se temos muito vigor, deixamos mais fruta. Se temos pouco vigor, temos de tirar fruta. E depois temos de atuar em verde. Se temos muito vigor, temos de podar mais no verão. E temos de podar menos no inverno. Se temos falta de vigor, temos de podar mais no inverno e podar menos no verão. Portanto, o vigor tem de se jogar com isto, não é com reguladores de crescimento. Os reguladores de crescimento, quer queiramos, quer não, não sou contra eles. É evidente que quem me conhece sabe que não partilho disso, portanto, não. Eu quero produzir fruta sem ter de utilizar esses reguladores de crescimento. Os reguladores de crescimento, como estava a dizer, e agora perdi-me, portanto, o regulador de crescimento é a fruta e nós temos de jogar com ela. Porque andar a aplicar retardadores de crescimento, estar a pôr a planta dentro de um colete de forças. E vou dar este exemplo, independente de parecer mal a alguém ou não, eu nestas coisas tenho um defeito muito grande que é ser muito frontal e que às vezes traz-me problemas. Agora, eu não posso estar a querer vingar muitos frutos, a querer reduzir o crescimento, porque tem muito vigor, eu chego a seguir ao vingamento, aplico um retardador de crescimento. E depois apliquei o regulador de crescimento que vai regular o crescimento o crescimento dos ramos, mas também vai retardar o crescimento dos frutos. Porque o regulador de crescimento vai atuar a nível das hormonas e, portanto, também não deixa crescer frutos. E o que é que acontece? O tempo vai passando e eu quero que os frutos cresçam, mas ele está dentro de um colete de forças que foi as hormonas que eu lá pus. Então, o que é que tenho de fazer? Vou pôr mais adubo. Quando a planta se liberta do regulador de crescimento que eu coloquei, ela vai disparar com ramos com vigor. E vai disparar, os frutos vão ficar com mais problemas, porque começamos a ter o excesso de azoto, que só nos traz desequilíbrios e que depois temos falta de cálcio, depois temos de aplicar cálcio e, portanto, andamos sempre a correr atrás do prejuízo. Portanto, corrigimos uma coisa, descorrigimos a outra. Portanto, a melhor maneira é ter as plantas equilibradas. O vigor controla-se com fruta, controla-se com os pomares bem implantados, comporta-se com a altura da enxertia. Se temos uma variedade vigorosa, nós não podemos pôr a zona da enxertia muito baixa, porque senão vai ter mau vingamento. Portanto, se eu estou a trabalhar com uma zona gola, eu tenho de ter a zona da enxertia mais alta. Se eu trabalhar com uma zona gola, que é uma variedade de triploide, eu tenho de ter mais polinizadoras. Se eu trabalhar com uma gainete, tenho de ter mais polinizadoras, porque senão eu vou ter problemas de vigor. Portanto, depende da variedade e, em função da variedade, temos de adequar as ferramentas que temos de uma forma natural. Não sei Ok. se consigo responder ou se. Respondeste muito bem. Espetacular. Muito, muito agradecido. As 22h30 já passaram, portanto, o nosso tempo esgotou-se. Teríamos aqui temas extremamente interessantes para outra hora e meia. Terá de ficar para outra oportunidade. Quando os temas são interessantes. Deixa-me só de terminar, pedir desculpa se, portanto, quem me conhece, mas se calhar muitos estão assim não me conhecem, eu já o disse, felizmente faço aquilo que gosto e por vezes as pessoas podem interpretar mal. Agora, aqueles que ficaram com dúvida de alguma coisa que se estava,
possa ter ficado mal impressionado, é pá, contacto, que a gente esclarece tudo aquilo que ficou. Portanto, não era o objetivo. O objetivo é ser claro e frontal e cada um toma a decisão que entender perante as ideias que foram apresentadas. Desculpa lá sobre essa parte. Sim, não, com certeza. Já teria passar a palavra. O grande objetivo aqui é transmitir conhecimento de experiência de quem domina. E de quem domina, portanto, isto tem muitos pormenores. Portanto, o conhecimento e os resultados têm a ver com conseguirmos aplicar todo o sistema de pormenores simultaneamente, conseguindo o equilíbrio entre eles. E, portanto, isso exige estudo, exige conhecimento técnico, e, portanto, são coisas que cada um terá de fazer o seu caminho. Aqui o importante é termos aqui uma pessoa com massa crítica que aborda os problemas, que tem, para cada uma das questões colocadas, e, portanto, peço desculpa também às dezenas de participantes que colocaram aqui questões e que não tivemos tempo de responder, mas, portanto, fizemos mais ou menos por ordem de entrada, portanto, houve uma outra que passei porque já estariam respondidas na apresentação e, portanto, seria uma repetição. Mas, no fundo, é isto que nós queremos, é levantar de forma crítica e com a opinião do conferencista, ou seja, nós não vimos aqui para ouvir o politicamente correto, vimos aqui para ouvir a opinião do conferencista e depois cada um é idóneo para tirar as conclusões que entender, ou seja, ou concorda, ou discorda, ou ajusta, ou não sabe, ou vai saber. Portanto, esse é o grande objetivo dos agromíticos e este foi integralmente cumprido. Pronto, ainda bem. E, portanto, muito obrigado. Portanto, agora passava-te a palavra, se quiseres uma intervenção final, tendo em conta a apresentação e as questões, estás perfeitamente à vontade para isso. Pronto, espero ter correspondido à expectativa que os participantes estavam à espera. É evidente, tal como o Martino já disse, portanto, nós o que temos de dar é as ferramentas para as pessoas poderem pensar, portanto, dar o conhecimento e depois cada um decide da forma que quiser e perante a situação que tiver. Portanto, não há ninguém que vá resolver o problema que cada um tem. Portanto, o que se tem é pôr em cima da mesa tudo aquilo que se sabe e depois cada um aproveitar aquilo que entender que deve de aproveitar. E, portanto, acho que já o tinha dito, portanto, eu trabalho na Associação de Fruticultura e Atividade, no INHAV, portanto, alguma questão que não tenha sido esclarecida, e se assim o entenderem, portanto, podem mandar um e-mail, e não vou responder logo, porque, pronto, como devem perceber, não é fácil, mas todos vão ter resposta, mais cedo ou mais tarde, nos próximos dias, se assim o entenderem, e pronto, então fico disponível para esclarecer aquilo que ficou por esclarecer, e é evidente que há sempre opiniões diversas, e é bom que grande parte de vocês, se não concordarem, é sinal que vão ficar a pensar. Portanto, eu fico muito satisfeito se a grande parte de vocês ficaram a pensar naquilo que estão a fazer e naquilo que foi dito. Já me sinto satisfeito por estar aqui esta hora e meia convosco, porque o objetivo é mesmo esse. É pôr-vos a pensar, saber se aquilo que estão a fazer é bem feito ou mal feito. Esse é o objetivo. E se o consegui, estou satisfeito. E muito obrigado também pela oportunidade. Fica esta brilhante conclusão da nossa parte. O objetivo foi integralmente cumprido. Só dizer-vos, portanto, que nós continuamos neste espaço na próxima quinta-feira. Portanto, hoje foi o 48º Agromeeting. Portanto, estamos no dia 25, iremos fazer um ano que começamos com estes eventos. Portanto, o próximo, na próxima quinta-feira, tem como tema a produção e comercialização de hortofrutícolas bio. E terá como oradora, portanto, Ângela Pereira, portanto, a CEO da Biobrásica. Foi um prazer estarem connosco, muito, muito obrigado. Mais uma vez, muito, muito obrigado ao engenheiro Rui Maia de Souza, foi um enorme gosto e uma enorme honra estar aqui contigo. E, portanto, obrigado. Saúde, uma boa obrigado. Noite a todos. Saúde para todos também. Tá. Obrigado, muito gosto. Obrigado.